Capítulo 8. Emily. Receber a visita de dois irmãos que têm dinheiro para pagar todas as minhas dívidas pelos próximos 80 anos deveria me deixar nervosa, mas a confiança estabelecida entre mim e Giovanni me deixa mais leve, sem contar com o André. Mesmo andando na lentidão de uma tartaruga, preciso me arrumar, afinal de contas não vou receber os dois de pijama. Laura decidiu se dar ao luxo de comprar comida, eu não sou ninguém para questionar. Até porque ninguém é louco de negar que infelizmente a habilidade na cozinha não está no sangue de minha amiga. Durante o período em que esteve casada, Laura era a típica esposa que fazia nugget com arroz para janta do marido, a outra opção era miojo, até mesmo um arroz com ovo. Acho que está na hora de aprimorar as habilidades culinárias da Laura, afinal de contas, pelo andar da carruagem, em breve ficarei sozinha nessa casa. Vou dedicar alguns finais de semana de minha existência para dar aulas a respeito da culinária brasileira e italiana a Laura. Aprendi a cozinhar de tudo um pouco no orfanato, mas não existe outro ser humano que faça uma comida melhor do que a que meu pai fazia. Se estivesse vivo, eu nem cozinhava, passaria o resto da vida comendo a comida dele. Devidamente arrumada, sentei no sofá esperando pelos três. A porta foi aberta, revelando meus amigos. Laura estava uniformizada como sempre, fazendo uso de uma saia com um short por baixo. O ápice da produção ficou por conta dos dois italianos, destacando ainda mais a beleza de André. Tudo em André é impecável. A barba feita, os cabelos penteados de forma ordenada como se fosse visitar alguém extremamente importante, os sapatos minuciosamente limpos e a fragrância do perfume importado que eu nunca tinha sentido na minha vida. Ainda que não esteja sorrindo como o irmão costuma fazer, André se mostra mais leve, um tanto confortável em nossa presença. Que milagre você fez para conseguir tirar essa criatura de casa? O André nunca sai, só trabalha e fica em casa o resto do dia inteiro. Fico muito feliz em ver meu irmão socializando. O entusiasmo de Giovanni deixa tanto eu quanto Laura impactadas. Preciso dizer que a relação de vocês é a coisa mais fofa. O André tem essa expressãozinha mais fechada, ainda assim, dá para ver o quanto ele te ama, Giovanni. Laura declara. Não dá para deixar de notar o quão os dois são semelhantes fisicamente, chega a ser assustador. Vocês duas acabaram nos conquistando de alguma forma, eu realmente não sou muito de sair de casa, não tenho muito ânimo para lidar com outras pessoas, André comentou. Algo a se observar é que além da semelhança física, os dois irmãos têm a voz extremamente parecida. Giovanni demonstra ânimo, alegria, nota-se que é alguém bem avoado. A euforia é perceptível até mesmo no tom de voz. Não obstante, André carrega algumas diferenças. O tom de voz é bem mais baixo e de alguma forma, mesmo que quase inexistente, dá para ver um pouquinho do sotaque italiano. Os pequenos vacilos em português mostrando a origem italiana dão um charme a André. Sou uma pessoa extremamente detalhista, para perceber coisas tão inúteis aos olhos humanos. De certa forma, Giovanni é uma versão eufórica e alegre do irmão que por sua vez é calado, distante, fechado como uma borboleta em um casulo. O que você acha disso, Emily? Sou retirada de meus devaneios com força pela voz de Laura. Vocês querem saber se eu concordo com o quê? Minha distância emocional da conversa fica mais evidente do que eu gostaria. A gente quer saber se você concorda que o André deveria sair mais de casa, começar a andar com nós três. Giovanni explica. É, eu concordo, até porque não tem como a gente tentar te animar com você preso em casa. Bom, Emily, eu já desisti de perguntar para ele o que conversou com o médico ontem. André, que até então levava o garfo à boca, simplesmente soltou o mesmo, encarando o irmão mais novo. Que bom que você já desistiu, me poupa o trabalho de ter que te explicar que eu não quero tocar nesse assunto. O que eu acho mais incrível no primogênito da família Greco é a facilidade de impor autoridade sem erguer a voz. Eu sempre tive uma curiosidade. Mudo o assunto antes que o clima acabe ficando tenso pela personalidade forte de ambos irmãos. Diga, André me deu permissão. Vocês dois já se aproveitaram do fato de serem italianos para xingar alguém no idioma de vocês e a pessoa não entender? Tudo que Giovanni e Laura sabem fazer é rir de mim. Meu Deus, mulher, de onde tu tira essas coisas? Um pequeno sorriso de canto se formou nos lábios de André. Vai dizer que isso nunca passou na sua cabeça também, Laurinha? Giovanni comentou. Não posso negar, mas eu não fico expondo os meus pensamentos obscuros e malucos para todo mundo ouvir. Dou um tapa no braço de minha amiga que apenas aponta o garfo para mim. Então, já que você é tão madura e adulta, cala a boca e come. Ela balança a cabeça de forma positiva enquanto mais uma vez André abre um pequeno sorriso e a gargalhada fica por conta do irmão.
Respondendo à sua pergunta, Emily, nunca pensei em xingar nenhum brasileiro no idioma italiano, mas a quantidade de italianos concorrentes que eu já xinguei em português só na minha cabeça não está escrita. Um diálogo descontraído começa a ser iniciado com as palavras de André. Mas gente, eu estou surpreso, Giovanni volta a rir. Porque na minha cabeça o André é um senhor assim, digamos um tanto, como posso dizer? As últimas palavras foram pronunciadas de forma mais formal com a voz grossa. Um senhor distinto, Laura disse, no mesmo tom de voz. Vocês precisam entender que na idade em que nós estamos existem os senhores distintos por fora, mas por dentro somos duas pessoas com meia-idade já bem irritadas com a vida e com ódio do restante dos humanos do mundo. Saio em defesa do italiano, que por sua vez se permite rir. Sim, exatamente. Mas e você, Giovanni, nunca fez isso? Laura passou a bola para o irmão mais novo de André. Bem, quando não era crente. Apenas pelo início do raciocínio já estou esperando algo extremamente maluco. O filhote de Judas do menino foi xingar o meu irmão e a minha mãe. Eu sem querer soltei um palavrão e também xinguei a mãe dele. Vamos deixar claro que na época eu tinha 11 anos, era um rebelde sem causa. Minha professora era nascida na Itália, reconheceu o palavrão no nosso idioma e mandou chamar meu pai na escola. Eu lembro desse dia, nosso pai realmente nunca soube do que aconteceu porque eu atendi a ligação da escola e fui lá, me passar por ele para livrar o Giovanni do castigo. Somos tão parecidos, além disso eu tenho uma cara de mal tão convincente que o diretor conversou comigo e liberou ele, levou um recadinho na agenda mas eu assinei. Eu e Laura abrimos um sorriso, a relação desses irmãos é simplesmente linda, parece ultrapassar os limites da fraternidade entre irmão mais velho e mais novo. É como se de alguma forma Giovanni estivesse preenchendo um vazio no coração do irmão. Que legal, você se livrou da bronca, digo sorrindo. O italiano apenas me lançou um sorriso sugestivo como se eu estivesse totalmente iludida. Se livrou foi? Giovanni, conta para ela. André determinou. Contar o que, senhor? Giovanni indagou-se fazendo passar por um criminoso levando bronca de um policial, abaixando a cabeça de forma dramática. Conta como foi que você se livrou do castigo. Eu sinceramente preferia levar a bronca por parte do meu pai, ele nunca se preocupou muito com os outros filhos, aliás nunca deu carinho para nenhum dos filhos, é obcecado pelo André mas é só como uma forma de implicância mesmo. O André me colocou sentado numa mesa e me fez repetir para ele todos os xingamentos em italiano que eu disse para o menino, dizendo que da próxima vez que eu tentasse fazer uma palhaçada dessas ele lavaria minha boca com água e sabão, ainda me deixou sem jogar videogame por 2 semanas e ameaçou que se eu fosse chorar para o papai o castigo ia ser pior. Nossas risadas preencheram o ambiente. Quando ele se converteu eu fiquei muito feliz, foi há 2 anos atrás mas confesso que fiquei bem mais tranquilo, ele amadureceu depois que se converteu. É sábio, sereno, tranquilo, não me dá mais dor de cabeça. O brilho nos olhos de um dos irmãos ao mencionar o outro é perceptível e muito lindo. É como se fosse a minha amizade com Laura, com o laço sanguíneo unindo os dois. E você, André, nunca teve filhos? Dá para ver que você seria um pai maravilhoso. Laura expressa a curiosidade. O olhar do italiano me faz entender uma porção de coisas, parece que um abismo foi colocado diante dele. Eu acho que é melhor a gente mudar de assunto, né? Notando o olhar do italiano, tomo a frente anulando minha própria curiosidade. Concordo com você, Emily, vamos mudar de assunto. Você não quer contar para o André o apelido que você deu para ele? Não sei ao certo se a intenção de Giovanni com a pergunta é quebrar o clima tenso ou me fazer passar vergonha. Nossa, hoje o tempo ficou quente, né? Laura começou a rir com minha tentativa de mudar o assunto. Como assim? Agora eu fiquei curioso. Não, não ficou não, disse esbaforida. Leoazinha, seu apelido não vai ser pior do que o que já me chamam diariamente então fique tranquila, fale sem medo, você não se considera uma senhora de meia-idade? Você é um italiano cruel e maligno. Faço drama, percebendo a capacidade de André no quesito ironias. Se você não falar a gente vai falar, o que prefere? Giovanni me dá o ultimato. Foi um apelido muito aleatório, não tem nada a ver com você mas eu te apelidei de gafanhoto do deserto. O rosto do italiano fica mais bonito com um sorriso espontâneo, direto, algo que parece ter dado com toda a sinceridade. Emily, de que planeta você veio? A mistura de curiosidade e ironia me faz rir. Eu vim do planeta da beleza meu filho, até porque sou linda. Brinquei. Você concorda com ela, André? Alfinetou Giovanni. Eu sei o que você e a dona Laura estão aprontando, e já vou avisando que já deu. Se preocupem em arrumar namorados um para o outro ou de se juntarem, deixa o homem quieto porque ele tá vermelho igual um pimentão.
Você, Laura, é uma mulher divorciada, mas pode casar de novo, então encontre alguém. E você, Giovanni, trate de sair da unção da baleia encalhada e arrumar uma pessoa para você também. Eu e o André somos pessoas maduras, a hora que quisermos alguém e se quisermos arrumamos sem a ajuda de vocês. Os dois lançaram olhares maliciosos um ao outro enquanto riam da minha cara. Fica calmo, amigo, não precisa responder agora. Recupera a coloração normal do seu corpo, por favor, antes que eu pense que você teve um infarto e vai morrer. O restante do jantar foi animado, conversamos sobre a infância e a adolescência agitada de todos nós. A melhor parte de estarmos entre adultos é a facilidade de conversar a respeito de assuntos comprometedores e apenas rimos, tristes ou apavorados com as lembranças de um passado extremamente distante. Eu sou uma moça incapacitada, Dona Laura, estou na unção da tartaruga, então você pode me fazer um favor? Lá no meu quarto tem um embrulho de presente em cima da escrivaninha, pega para mim, por favor? Com tanta gentileza assim eu faço questão de ir, já venho, meninos. Estávamos sentados na mesa e decidimos ir para o sofá, é bem mais confortável. Viu? Viu como dá para se divertir sem a bebida e fora de casa? Giovanni olhou para o irmão. Sim, eu vi. Laura me entregou o embrulho e eu passei diretamente para André, que se surpreendeu. Eu não sei pelo que você passou na vida, mas eu sei que o que tem aí dentro tem o poder de trazer vida, de acalmar, de confortar nossos corações e conflitar nosso orgulho também. Eu estava guardando essa Bíblia para dar de presente para uma pessoinha muito especial, mas me dei conta de que ela não jogou a Bíblia dela fora, então guardei para quando Deus me enviasse outra pessoa especial que precisasse desse presentinho. O que você não entender pode perguntar para mim, para Laura ou para o seu irmão. Giovanni e Laura me olharam com total perplexidade enquanto os olhos de André carregavam algo inexplicável. Acredite em mim, Emily, existem coisas que você faz pelas pessoas que às vezes você não entende o porquê fez e como isso aconteceu, mas se tem um acerto que você fez na sua vida foi me dar isso, talvez eu precise, talvez seja minha última e única esperança. Fico totalmente sem reação, cada palavra dita por André é carregada de significados.